E aí, pessoal? De boa? Bora pra mais um vídeo. Se você ainda não me conhece, eu sou o Adri, barbeiro aqui em Portugal. Criador da formação Barbeiro Premium, cara. Tem muita coisa pra gente fazer um unboxing aqui hoje. Só vamos. Se você tá ligado nas redes sociais, lá no meu Instagram, @adribarbeiro, há poucos dias, há pouco tempo, eu recebi uma caixa enorme da Gama. E, cara, nem todos os equipamentos que eu fiz, eu acredito que eu vá conseguir fazer um review completo. Talvez não seja necessário gravar um review completo. E por isso, eu tô com um monte de equipamento aqui e a gente vai fazer um unboxing juntos. Eu vou abrir pela primeira vez todos os equipamentos, desde a Nano Mister, um nebulizador eletrônico, desde o tapete brabo da Gama, várias máquinas aqui, várias coisas, e a gente vai abrindo junto e entendendo na hora. Eu vou explicando aqui como que funciona. Então, vamos lá? E agora, com qual que eu começo? Eu tô curioso, tô super curioso pro tapete. Tô super curioso pra essa aqui também. Acho que vamos começar com essa aqui, né? Será? Cara, esse é brabo, hein? Esse é brabo, mas eu vou deixar ele pra depois, na verdade. Tô interrompendo esse vídeo diretamente de Goianésia, Goiás, no país tropical, pra te avisar, cara, assiste até o final, porque em alguma parte desse vídeo tem uma surpresa pra você. Imperdível. Vou começar com a Gama X-Evo. Eu já fiz o review da Gama X-Evo, porém, ela conta com atualização, ó. Então vamos abrir junto. Eu acho que a atualização é só na lâmina, mas vamos ver, ó. É uma máquina de acabamento com motor magnético brabíssimo, brabíssimo, de 10.000 RPM. Acompanha as capas dourada rosé e ela já vem, ó, nessa prata aqui. Olha só, eu já fiz review dela um tempo atrás, a máquina muito bonita e, pelo que eu lembro, super forte. Olha só, é isso mesmo, tá atualizada a lâmina dela, agora com a lâmina X-Pro, a mesma lâmina da Cyborg, a Cyborg, que eu trouxe há pouco tempo, mesma lâmina da Stylecraft Instinct, que é uma lâmina muito boa, mesma lâmina que a Gama tem utilizado nas máquinas recentes. Olha só, lâmina X-Pro, essa lâmina é muito braba, fina, precisa. Vamos ver ela trabalhando. Nossa, é muita potência, pô. 10.000 RPM. Vamos ver se ela bate 10.000 RPM na lâmina. Não sei se tá lubrificado, acho que não. Normalmente as máquinas da Gama não vem lubrificada. Mas vamos ver. Vamos medir junto aqui, ó. Eu vou ver primeiro. 10.093. Vamos ver se vai dar pra você ver. Olha aí. Não tô vendo, é porque você tá vendo. É isso, ó. 10.093, velho, na lâmina. É pauleira, hein? Cara, queria encostar ela aqui pra fazer um risco, viu? Mas eu sei que essa lâmina é muito braba. Então, ó, já fica a indicação pra você, se você gosta de máquina com motor magnético, alta potência, braba. Acredito que você vai ver eu utilizando ela. Ela vem com baixo carregamento, ó, base pesada, muito bacana da Gama. Eu acredito que eu não vá fazer o review novamente, por já ter feito, por já ter um review aqui no canal. Né? Mesmo que seja um pouco mais antigo, cara, ela acompanha várias peças para poder customizar, várias cores, chavinha, garantia, tá tudo aqui bem completa. Mas como eu já fiz, né, o review dela antes, várias coisas, um kit bem completo, tá muito bacana, viu? Pra ver se tem mais alguma informação aqui. Lâmina X-Pro Gold Titanium. Tem a regulagem de zero gap. Tem a peça, né? Aquela tampa também ajuda a regular o zero gap. Motor magnético de 10.000 RPM. Base de carregamento. E tem um indicador luminoso ali no botão dela de ligar e desligar, que é muito bom, por sinal. Ainda tem um LED que avisa quando precisa carregar. Bateria de mais de 2 horas. Bateria de lítio. Baixo ruído, né? Baixo decibéis. E realmente tem um ruído bem baixo. Então, ó, já fica essa indicação aí da Gama X-Evo. Caso você não tenha assistido, tem o review aqui no canal. Show? E seguindo já, ó, bora pra mãe dela. Ou vamos uma diferente? Não, bora continuar nessa aqui. Gama X-Ergo. É a mãe dela. Também um motor magnético de 10.000 RPM. Lâmina DLC da Gama. A lâmina Faper. Então, olha só, a lâmina também foi atualizada. Cara, vamos ver porque eu tô curioso. Essa máquina, eu lembro que ela é muito forte também. Olha só, olha só. Brabo. Acompanha as mesmas cores, ela vem na cor prata e acompanha a capa dourada ou rosé, ou não, né, e rosé.
Acompanha também a base de carregamento brabíssima da gama. Antes de pegar ela, cara, acompanha os pentes novos, ou acompanha os novos pentes duplo magnético da gama. Eu não lembro se quando eu fiz review já era esse, que é muito interessante. Acompanha também a alavanca prata, dourada. Tem aquele carrinho stretch para poder aumentar 1 milímetro na abertura também. Cara, isso é muito bacana. Acompanha a chavinha, mais peças para customizar, assim como a de acabamento. Muito bacana isso que a Gama faz, porque mesmo que seja uma máquina que já foi lançada há algum tempo, eles estão tipo atualizando a máquina. Ou seja, tem muita gente que ainda gosta da máquina, então eles vão atualizando a máquina com a lâmina, com o que eles veem que é necessário, né? O kit. Então, muito bacana, ó. Alavanca catracada suave, se liga. 5 estágios, 4 cliques. Nossa, muito bacana essa alavanca. Ela tem uma lâmina taper, para quem gosta de lâmina taper, né? Eu gosto. E o motor magnético, vamos ver se aqui trabalhando, deve ser um canhão. Nossa, é muito forte, cara. E o bacana é que é muito forte e o RP, o ruído lá embaixo. Ela tá entregando 8.963. Olha só, 8.963, basicamente 9.000 na lâmina. Braba. Eu até deixei uma observação há pouco tempo, né? Essas máquinas de motor magnético tem um RPM muito alto, muito, muito alto. Ela é muito rápida, entendeu? Ela tem uma velocidade muito alta. Então, para um cabelo mais fino, ela corta ali, ó, sem dificuldade nenhuma. Se é um cabelo muito denso, muito forte, talvez ela não vai cortar com tanta facilidade, entendeu? Mas corta. Não quer dizer que não corta. Só que talvez você não vai poder trabalhar tão rápido assim. Mas corta, entendeu? É uma máquina para quem gosta de velocidade mesmo. Bora pro próximo item. Muito bacana, um kit muito premium mesmo. Agora, tem mais umas coisas bacanas. Cara, eu quero abrir isso aqui agora, ó. Eleganza Italiana. Made in Italy. Fabricado na Itália. Keratin Glory. Uma prancha ou uma chapa. Uma chapinha no Brasil, né? Como se diz no Brasil, a chapinha. Esse aqui, pelo que eu sei, cara, nem deixei você ver junto comigo. Aí você abri sozinho. Fui egoísta. Pra se tem as cabeleireiras aí ou os barbeiros que fazem chapinha, pelo que eu sei, essa aqui é a mais braba que existe. Depois pesquisa mais sobre ela aí, ó. Keratin Glory, da Gama. Tá braba, hein? Manjo muito da chapa, não. Tinha que chamar a Fabijana pra testar isso aqui, né? Vamos ver as informações dela aqui. Temperatura máxima de 230 graus. Ideal pra tratamento de cabelos alisados com queratina. 6 níveis de temperatura. Placa de cerâmica enriquecida com pó de turmalina. Cara, eu tô em dúvida agora. Esse pó de turmalina, na fábrica falaram sobre isso, mas não tenho certeza qual que é a grande vantagem dessa turmalina. Mas acho que é pra... Não sei se enriquece os nutrientes do cabelo, mas eu sei que não. Nada que é em vão. A superfície ampla de mais de 34 centímetros quadrados. Ela tem as bordas arredondadas para poder alisar até a raiz, que é interessante, né? Circuito eletrônico revolucionado para uma máxima temperatura instantânea, então ela aquece muito rápido. E ela tem um controle de se desligar sozinha depois de 60 minutos de inutilização. Caso alguém esqueça nela ligada, ela vai desligar sozinha. Design italiano, braba, braba. Para quem gosta aí da chapa, ó. Brabíssima. Bora pro próximo? Ai, tem mais uma máquina aqui que eu tava esquecendo, hein, cara. Mas eu acho que primeiro eu vou no tapete, hein. Será? Vou. Vamos no tapete agora. Cara, isso aqui é muito brabo. Cê tá doido. Olha isso aqui. E já falo aqui, ó. Magnetic Mat. Station Organization System. Então, sistema de organização. Uma estação de organização para máquina. Olha que massa essa imagem aqui atrás. Ó, as máquinas ficam tipo 45 graus na diagonal. Nossa, tá muito massa. Ela é resistente ao calor e à água. Uma superfície antiderrapante. Tem uma barra metálica para os acessórios, né? Tipo, para os pentes. Além dela já ser magnética, cara. Bora tirar isso aqui da caixa. E, meu amigo. Nossa, é pesado, você viu? Você já deu para você perceber que eu tô fazendo uma certa força. Pesadinho, viu? Pesadinho. Por ser magnético, né? Vamos ver se tem a questão do tamanho. 45 por 32 centímetros. Então, 45 por 32 de largura. Deixa eu tirar aqui que tem mais uma peça. Que é a base, né? Magnética para poder colocar os pentes, algo assim. Olha só, tem a base, tem a barra de metal, né? E olha só, cara, eu tava doido para abrir isso aqui logo para fazer esse unboxing, porque eu já queria muito utilizar isso aqui. Eu até aumentei o espaço da minha bancada para poder utilizar isso, ó. Olha que brabo, olha que massa. Bacana, viu? Bacana. Ele tem ainda um espaço aqui que é para poder
tem umas entradas aqui, tipo, para um USB, que ele tem a opção de comprar a base carregadora por indução, que é uma peça que coloca aqui, depois só coloca a máquina, o celular, alguma coisa para carregar. Então, tá muito bacana. Deixa eu testar. Bora testar então, né? A máquina aqui na base, tô com a Gama Boosted aqui na mão já, vamos colocar ela aqui. Ainda nem sei como funciona direito, né? Eu acho... Eita! Olha isso aqui! Olha isso aqui! Caramba, velho! É muito forte! Se liga! Mano! Eu queria jogar, tá ligado? Queria até... Olha isso, velho! Você tá doido? Tô com um pouco de medo, mas... Olha só, é muito forte, é muito, nossa, que da hora, velho, da hora. Tem até que saber tirar, né, porque se levantar assim, você levanta o tapete, então, acho que na hora de pegar, pode ser abaixando, deixa eu testar de novo, ok, pode ser abaixando, ou acho que de lado também, assim, ó, dá certo, mas acho que abaixando é a melhor opção. Cara, massa, hein? Depois eu vou ver se eu coloco um takezinho aí com todas as máquinas aqui pra ver como é que fica. E aqui embaixo, ó, deixa eu tirar... Eita! Deixa eu colocar isso aqui embaixo. É aqui mesmo? Acho que é aqui mesmo. Ó, a outra... O ferro vai aqui embaixo. Eu tô deixando a máquina aqui, meu Deus do céu. E o pen, os pentes vão aqui, ó. Olha que massa, velho. Olha que da hora. Encaixa da... perfeitinho aqui o pente, ó, tudo pensado mesmo. Tá massa, hein, velho? Tá muito bacana. Depois eu vou ver se eu consigo colocar um takezinho aí, aparece pra você. Todo completo pra gente ver como é que fica. Brabo, brabo, brabo. Esse eu queria muito abrir logo. Esse era um sonho de consumo, hein? Esse eu tava querendo há algum tempo já mesmo. Antes de ir pra Nano Mister, bora em outra máquina que eu já fiz o review dela aqui, ó. Gama Golden Gun. Brabíssima também. Ela foi primeiro concebida para ficar em exposição, né? Mas depois chegou num ponto que muitos barbeiros já estavam utilizando ela no dia a dia. Ela acompanha toda a estrutura em acrílico para a gente deixar ela em exposição. Ó, tem essa base muito da hora para a máquina ficar meio que estacionada aqui mesmo. Porém, além de ser uma máquina assim para exposição e tudo, cara, é uma máquina com motor magnético brabíssima, entendeu? Brabíssima. Foi uma máquina que deu o que falar quando saiu, né, porque falaram que ninguém ia trabalhar com a máquina assim. Depois eu tive alunos aqui de Portugal que, cara, só trabalhava com ela no dia a dia, entendeu? Você ignorando essa parte que é onde se segura, que é bacana, né? Eu acho muito interessante, tá muito bonita mesmo, mas ignorando essa parte inferior aqui do cabo, ela é uma máquina super pequena, ó, vendo dessa forma, olha só o tamanho em comparação com a minha mão, é uma máquina super pequena e super leve, entendeu? Muito leve, só que olha ela ligada. Olha isso, eu acho que é 10 mil RPM também, velho. 10 mil RPM. Os pentes são magnéticos também. Baixo ruído. Não tá lubrificado, mas vamos ver quanto que bate. Olha só. Bateu 9.300. Agora voltou pra 8.963. Mesma coisa da X-Ergo. Mas é aí, na casa dos 9.000 RPM. Baixo ruído mesmo. Alavanca. 5 estágios, 4 cliques. Muito bacana. Acompanha essa lâmina fade da Gama. Cara, e é isso, né? Tem gente, eu já vi muita gente trabalhando com ela. Muita gente também gostaria de ter ela para deixar em exposição realmente. E acredito que é o que eu vá fazer. Acredito que eu vou montar ela para ficar em exposição. E o bacana é que isso aqui não é só para exposição. Essa é uma base de carregamento mesmo. Aqui, ó, ela encaixa, ó, e tá carregando aqui mesmo. Então, depois vem o cabo aqui e ela fica carregando aqui. Muito interessante, né? Foi muito bem pensado o design, assim. Cara, ela ainda acompanha as alavancas para poder customizar. Acompanha os pentes que são magnéticos. Não são duplo magnéticos como o da X-Ergo, mas são pentes magnéticos. Tem o carregador e aqui embaixo tem a parte de acrílico para montar, ó, desse jeito aqui, para ficar em exposição mesmo. E aqui futuramente você vai ver nos vídeos do estúdio, porque vou deixar essa disposição, hein? Agora, antes de ir pro Nano Mister, cara, já deixou seu like nesse vídeo? Eu achei interessante, hein? O que, que você achou desse vídeo só de unboxing, assim? Já deixa o seu like aqui pra fortalecer. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, já aproveita pra se inscrever, ativa o sino pra você não perder nada. Agora sim, deixa eu te falar, tem duas informações muito importantes. A primeira é que no dia 22, agora quarta-feira, vai rolar a Black Premium, a sua última chance de fazer parte da minha formação completa Barbeiro Premium ainda esse ano. E pelo menor preço já visto na história do Barbeiro Premium, uma oportunidade única, o link para você entrar no grupo do WhatsApp, onde vai ter todas as informações, onde vai ser liberada essa oferta, tá aqui na descrição. A segunda informação é que tá rolando um sorteio lá no meu Instagram. Aproveite.
Fui! E bora pro Nano Mister. Quando eu fiz o vídeo lá de unboxing, tirando um monte de coisa da caixa da Gama, o pessoal quis saber, Adri, que é isso aí? E ele é um nebulizador eletrônico, um vaporizador, uma pistola, vários nomes aí. Ele tem duas velocidades, mas antes de falar as especificações, vamos abrir? Porque eu tô curioso. Pra te falar a verdade, eu também nunca utilizei. Como eu tenho visto, a maioria das pessoas utilizar é utilizando um aftershave pra borrifar e agregar mais na experiência do cliente. Ó, já tirei o selo aqui e tá na mão. Antes, deixa eu ver o que vem aqui dentro, ó. O carregador USB, um Type-C, manual, que depois com certeza eu vou querer ler. E já fica essa dica, já fica essa observação pra você, cara. Sempre importante ler o manual. Ah, Adri, tá em chinês. Cara, o Google Tradutor tem a opção de você abrir a câmera e ele já traduz até o texto direto da sua câmera. Olha só. Gama Evo. Cara, é bem diferente do que eu imaginava. É, sei lá, bem moderno, parece... Não sei o que dá pra associar, bem a uma coisa assim de estética mesmo, né? Tá bem futurista também, bem super leve, super leve. Eu acho que antes de ligar a primeira vez é importante já ter um líquido, né? Eu já vou colocar um aftershave aqui. A indicação que eu tive quando estive na fábrica da Gama é que você coloque um líquido que seja bem líquido. Que não tenha uma composição tipo com óleo, não vai colocar tipo um grooming, alguma coisa aqui dentro, né? Ah, e agora que eu tô falando sobre isso, não vai colocar um grooming? Porque eu já vi pessoas tipo utilizando pra molhar o cabelo, entendeu? Como se fosse um borrifador. E também dá certo, né? Quem quiser utilizar como borrifador, dá certo. Eu acho que fica mais interessante, até pra agregar na experiência, colocando algo assim como um aftershave. Será que vai dar certo isso aqui? Será? Essa boca desse aftershave aqui, essa garrafa é meio manhosa. Aí, ó, tá dando certo. Cara, e é muito bacana que esse aftershave já é azul. Acho que vai ficar bem interessante. E tem gente que gosta, depois de utilizar uma navalha, depois de utilizar uma shaver, aplicar um aftershave no cliente, né? Tanto pela questão de higienização, de ter um efeito bactericida mesmo. Então, acredito que eu vá utilizar isso. Não só na barba, mas também num corte, entendeu? Não tem mal nenhum se eu usar um aftershave ali. Tá feito. A máquina tá pronta. Caraca, esse LED aqui, velho, ô louco, tá muito brabo. Deixa eu ver se não sujei a câmera, né? Cara, e esse aftershave é tão cheiroso, mas é tão cheiroso que, poxa, acho que é a combinação perfeita mesmo. Vou ligar mais um pouquinho, cara, que massa. Nossa, esse LED é muito brabo. Que massa, velho. Nossa, aí é só um vaporzinho mesmo, tá ligado? Nossa, brabíssimo, brabíssimo. Agora meu olho tá ardendo, eu joguei nos olhos. Ô, Zé Ruela. Nossa. Cara, a bateria dura 60 minutos de uso contínuo. E agora eu vou terminar o vídeo chorando, que foi um pouco nos olhos. Design compacto. E pelo que eu lembro, esse LED azul, se eu não estiver enganado, é um LED UV, que ainda age como efeito bactericida. Na descrição dele fala que a nanoatomização, que é esse efeito bem neblina que ele oferece, quando usado na pele, promove melhor absorção, ajudando a acalmar e fechar os poros para um efeito suave. É recomendado tanto para o cabelo, quanto para a barba, para a pele no geral, e também para limpar superfícies. E a tecnologia de atomização do bico oferece esse efeito de neblina, garantindo uma névoa direcionada e super fina. Então esse efeito que ele dá de neblina é o que realmente é o diferencial dele. Então dessa forma, tanto o couro cabeludo quanto a pele consegue absorver de uma forma muito mais eficaz. O LED azul potencializa o resultado em tratamentos dermatológicos, em tratamentos de pele, seja dermatite, psoríase. Então no geral é usado para potencializar o uso de cosméticos. Então se por exemplo você tem um tratamento de queda de cabelo, tem algum tratamento que seja líquido, cara, seria tipo sensacional. Você está utilizando o produto aqui para tratar, para fazer algum tratamento no couro cabeludo do seu cliente, por exemplo. Eu acho que no dia a dia, o mais comum, assim, como ele será utilizado, acredito eu que vai ser ou para molhar o cabelo, por exemplo, ou para aplicar um aftershave, assim. Que nesse caso aqui, o aftershave, além de ser utilizado.
cuidado na barba, no rosto do cliente, depois de fazer uma sobrancelha, como eu também faço. Então acredito que no meu caso, quando eu mais vou utilizar, vai ser nesse caso utilizando um aftershave, depois de fazer a barba do cliente, a sobrancelha. E acredito que até em alguns cortes de cabelo, como ele não deixa úmido, como ele não deixa molhado, poderia aplicar direto no corte, assim, ó, depois de ter finalizado o corte do cliente. Então, que é bem interessante. Traz uma experiência bacana, né? Tem aquela questão ali diferenciada. Você faz um vídeo aplicando, vai agregar na experiência, vai agregar valor ao seu serviço. Achei interessante e você vai ver, com certeza, vai me ver utilizando isso aqui também, hein, nos próximos vídeos. Tem mais algumas máquinas, umas coisas que vai continuar saindo review aqui no canal. Já me conta, qual mais chamou sua atenção? Foi o Nano Mister? Foi a gama Golden Gun, caso você não tenha visto o review dela ainda. O que que te chamou mais atenção? Várias coisas aqui interessantes, né? Tanto a X-Evo, tanto a X-Ergo, são máquinas incríveis. Comenta aqui o que que você achou, qual que te chamou mais atenção e qual que você gostaria de ter. E já deixa também uma sugestão de o que que você quer ver aqui no canal. Espero de coração que você tenha curtido esse vídeo. Logo a gente se vê, logo tem mais conteúdo. Tamo junto. Vou deixar mais um aqui, hein? É nóis! E brabo. Nossa.